Escola Superior de Educação de Coimbra conta com uma longa história durante a qual foi diversificando a sua oferta formativa. Educação, tecnologia, artes e ciências sociais aplicadas são algumas das áreas de formação desenvolvidas na ESEC. Nesta escola podemos encontrar 12 licenciaturas, vários cursos de especialização, pós-graduações e mestrados. A forte aliança entre a teoria e a prática resulta num elevado índice de sucesso na integração no mercado de trabalho. Situada numa zona central da cidade de Coimbra, a ESEC é uma escola aberta ao mundo exterior e aposta numa forte cooperação com empresas portuguesas e entidades internacionais. Na ESEC promovemos um ensino adaptado às exigências de um mercado em constante mutação. Escola Superior de Educação de Coimbra. Uma formação orientada para a profissão.